falar sobre hábitos saudáveis. E dormir é tão bom, dormir cedinho, acordar. Ai, que delícia! Vamos para a nossa oração, então? Vamos lá? Amado Jesus, muito obrigado porque Tu guarda o nosso sono, Tu guarda as nossas noites todos os dias. Senhor, ajude-nos, Senhor Jesus, a ficarmos cada vez mais saudáveis para poder aprender, para poder brincar, para poder curtir essa vida tão linda que Tu nos deu. Amém, Jesus, amém. Então, crianças, vamos lá? Peguem um estojo, peguem um caderno e vamos para a nossa sala de aula para nós vermos sobre hábitos saudáveis? Vamos lá? Então, turminha, olha só, olha os hábitos que nós devemos ter, os hábitos saudáveis. Por isso que nós começamos a nossa aula lá na sala do soninho. Porque dormir, olha só, dormir é muito importante. E dormir cedo, para que o nosso corpo, a nossa mente, ela venha descansar. Na página 91, nós vamos tratar sobre isso aqui. Façam uma boa leitura com a mamãe e com o papai e completem essas atividades. Na página 92, nós temos uma bela mesa, gente, com uma bela toalha, com alimentos muito gostosos. Vocês vão recortar, vão colar em uma desta mesa e depois vocês vão circular os alimentos que são saudáveis. Como que é lá na casinha de vocês? Vocês usam toalha? Que cor que é a toalha? Observem todos esses detalhes. Aqui na nossa gravura, livro da página 92, ela é amarela com a bordinha laranja. E aí na casinha de vocês, como vocês colocam os pratos? Olha só que legal! Na página 92. Não, na página 93, prof. Ai, ai, ai. Nós temos pratos para vocês fazerem um cardápio. Organizarem um cardápio do alimento que vocês fazem nas quatro refeições importantes do dia. Café da manhã, almoço, o lanche da tarde e a janta. Então, vocês preparem aí um menu, um cardápio bem legal, tá bom? A prof vai montar um dela e vai mandar para vocês, certinho? Aguardo, então, as fotos e as filmagens de vocês. Um grande beijo! Vamos agora para essa atividade legal? Olha só, a prof também tem aqui os quatro pratinhos para o lanche da manhã, né? O café da manhã, almoço, lanche da tarde e a janta. Façam aí na casa de vocês também uma brincadeira. Recortem o que vocês tiverem, ou melhor, façam um desenho das coisas que vocês gostam de comer e coloquem nos pratos. Olha só, a prof pegou algumas gravuras aqui. Não consegui achar gravuras de algumas coisas que eu gosto de comer. Mas vamos lá. Café da manhã. Gente, eu primeiro tomo um bom leitinho e depois eu como uma fruta. Olha só, escolhi o mamão, porque eu amo mamão. Depois do almoço, eu vou comer ovos, que eu amo ovos. Vou comer alface, amo uma saladinha de alface, tomate de carne, mas eu não achei nenhuma gravura. E de sobremesa, uma laranja, ai, amo. O lanche da tarde, geralmente eu como uma fruta. E eu vou comer, deixa eu ver, ai, eu acho que vou comer um abacaxi. Às vezes também, gente, eu como um doce, sabe por quê? Porque às vezes a gente pensa que o chocolate não é nutritivo, mas ele é, porque ele tem energia para a gente poder fazer as atividades. É claro que se eu comer muito chocolate vai me fazer mal, mas ele é energético, ele dá energia. À noite eu também vou comer uma salada, vou comer ovos e vou comer uma fruta. Que delícia!
Esse é o cardápio da Prof. Marion. Agora eu espero, através das fotos e das filmagens de vocês, também o cardápio de vocês. Façam essa brincadeira, certo, turminha? Até a próxima aula. Olá, turminha do pré! Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20. É o nosso numeral 20. Que beleza, turminha!